Galera, beleza? Então eu trago aqui mais uma rápida drop news. Infelizmente, nota de pesar e falecimento a grande dubladora e atriz Maximira Figueiredo. Maximira Figueiredo nasceu em São Paulo, dia 12 de fevereiro de 1939. Ela começou a trabalhar na televisão em 1956 com a novela Nelly, sendo a própria protagonista. Também ficou conhecida em 98 por ter feito a novela Pérola Negra No papel de Rosália Pacheco Oliveira Também No departamento da dublagem Ela foi conhecida por ter feito Bastante Tokusatsu No caso Me refiro A Matigo Soka Que fez, que teve participação em Spielberg Maskman, Em Jiraya A Kyoza, em Jaspion Ishima Changeman Ela também ficou conhecida por ter participado em outros projetos como Anos Incríveis, O Fantástico Mundo de Bob, com a tia Ruth, e O Máscara, com a Sra. Pina. Faleceu dia 15 de outubro de 2018 na cidade de Praia Grande, litoral de São Paulo, por problemas pulmonares. Eu quero também fazer uma homenagem a uma outra cantora que infelizmente faleceu pouco tempo e não pude é, notificar, que foi a cantora Ângela Maria, que faleceu dia 29 de setembro de 2018. Ela foi uma das últimas rainhas do rádio que foi eleita em 1954. Ela é conhecida como Sapoti e também foi mar... teve interpretações marcantes como com as músicas. Também fez interpretações marcantes com as músicas Babalu, Gente Milde, Cinderela e Orgulho. Se ouviu como fonte de inspiração Para artistas como Elisa Gina de Jevan, Milton Nascimento Gal Costa Ney Mato Grosso E Cesara Évora Além de ter sido é, Alvo de admiração Por Edith Piaf, Getúlio Vargas JK, Amália Rodrigues E Louis Armstrong Um dos seus últimos trabalhos foi em 2017 com o álbum Angela Maria e as canções de Roberto Erasmo. Também vale a pena destacar que Angela Maria teve destaque com parcerias com Calbi Peixoto, grande Calbi que também não está mais entre nós. Angela faleceu com uma infecção generalizada. É com parada cardíaca. Deixo aqui meu forte abraço aos familiares e minhas homenagens. Essas duas grandes atrizes que nos deixaram recentemente. Um forte abraço e até a próxima.